Internautas do Notícias da Hora, eu sou o Luciano Tavares e está começando agora mais um Papo Informal. O Papo Informal de número 29. É o nosso Papo Politicamente Incorreto na Internet. Hoje eu converso com o senador da República e pré-candidato a governador do Acre, Sérgio Petecão, do PSD. Petecão que tem um monte de gente aqui com ele, do lado dele, ó. Ó, Petecão, tudo bem contigo? Posso fazer uma... É <laughs> com máscara ou sem máscara? Tanto faz, com à vontade. Vou sem máscara, já tô vacinado. Fa, posso fazer a entrada igual você fez? Fica à vontade. Eu sou o Petecão, estou aqui no Notícia da Hora e nós vamos fazer um grande debate aqui com o Luciano Tavares, tá, tá ligado? Tá, tá aprovado, tá, tá, aprovado. Tá, tá aprovado. Mas senador, como é que estão tá as coisas? Como é que tá a vida? Você hoje filiou um... Um camisa 10, né? Um Vinícius Júnior ou um Neymar? O Oito. seu time... Hoje, na verdade, nós assinamos só, o doc... assinamos só a documentação, ele já está afiliado faz tempo. Ah, é? Eduardo Ribeiro é um parceiro, amigo, eu sou fã desse cara, fazia tempo que eu vinha namorando. Também sou um... fã, gente eu, boa demais. Eu, eu sou suspeito de falar dele, porque eu gosto muito dele, né? e ele tem me ajudado nessa construção aí do PSD, fortalecimento do PSD. Ele tem me ajudado bastante, não só ele, nós temos um grupo muito bom. Eu não quero nem nominar, que se eu esquecer de uns aqui, Pururuca, <laughs> se eu não falar no Pururuca aqui, ele morre do coração. Mas, ó, eu fiquei muito feliz. Hoje o, é, o Eduardo, ele assinou a ficha de filiação. Eu falei, eu falei para ele que nem precisava, ele já tá, o importante é o coração, né? o importante é que ele é uma pessoa que tem se doado muito, é, ele tem cuidado muito do PSDA ali da região de Brasileia, do Alto Acre, né? até a Serra Brasil. Isso tem me dado uma força muito grande. Sou muito grato, ao Eduardo. Não a... só ele, a toda, a toda. Você sabe que a mãe dele trabalhou corrente lá na Assembleia? Lembra? Lembra. Quando lembro, você andava sim. na Assembleia, aquela doutora que atendia lá embaixo era a mãe dele, a doutora hum, Dias. Lembra quando tu andava sim. ali arrastando aquela cachorrinha lá na Assembleia? <laughs> com Cheval. <laughs> Aquele sapatinho <risos> <risos> cheio de ar-condicionado. Para Deus, me ajudou muito. Sou muito grato a ela também. Mas obrigado a todo mundo. Aliás, ó, antes da gente começar é, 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 qualquer coisa aqui, eu quero agradecer a presença do Solino Matos, presidente do Avante, né? Solino é irmão. O Solino foi um o primeiro partido que é, declarou apoio aí à nossa pré-candidatura. Nossa pré pré da pré, né? Pré-pré, enfim. Não, é pré-candidatura. Não deixa de né? ser pré, né? Tá, mas... Solino é um parceiro, um amigo, era do PSD. Ele está emprestado para o Avante e vai fazer uma chapa, se Deus quiser, uma chapa de estadual e uma boa chapa de federal. Nós temos um compromisso é, de, de eleger tanto na, na, na esfera estadual como na esfera federal. Ele tem, ele tem trabalhado muito, Solino Matos. Mas eu estou com o Solino Matos aqui, eu estou com a Priscila, que é assessora de imprensa, com o Jefferson Barroso, Jeffersonzinho, Bom quadro também, gente boa muito. demais. Eu sou fã desse cara também. Eu sabe também isso? sou fã desse cara. Trabalhador para caramba. Uma boa alma. Dormindo principalmente, né? <laughs> ah, o o Willian Viana das Neves. O Willian é parceiro. É boa gente. alma também. E Pudim aqui, né, o Dudu? Só que quem chamou de Pudim é o senhor, é? Ninguém mais, não. ou não? Eu não chamei não. Tu que tá chamando de Pudim. <laughs> o Dudu, eu, gente eu, boa. Eu não tenho coragem de chamar de Pudim não. Tem não? O O professor Alcione ali só anotando. É Todo aí. mundo aqui. E o Eduardo Ribeiro, que a gente já falou, já citou aqui. Muito obrigado, Eduardo, que tá com a gente aí. Tá. Desde manhã que nós estamos juntos. Ele veio lá do partido, viemos do partido direto pra cá, pra participar do teu programa. Tava aquecendo lá, treinando, teu acredito? 32 anos de mandato pra enfrentar o Luciano, ainda tem que treinar. Caraca! Mas o senhor trouxe um, uma torcida <laughs> organizada Organizada e boa, rapaz. Mas o senhor até cortou o cabelo pra vir, não foi hoje? Foi no Barbeiro. Dei, dei só uma meia-sola. Essa minha cabecinha, eu tenho que pagar só a metade, porque senão o corte, o corte é caro. <laughs> Mas o senador aqui tem uma cachaça, ó. Isso aqui é um fã presente do Major Rocha, rapaz. Ó, cachaça mineira, cachaça de Alambique, 100%. Ó, lá de Acrelândia, viu? Tu conheceu a fofatoba lá na Aquelandia? Como? Fofa -toba. Fofa, -toba. Fofa Toba? Era uma cachaça Ah, que é? Lá, não é. conheço essa. Não, é. é. um nome sugestivo, né? É antigo esse nome lá. Fofa Toba. Fofa -toba. Por que Fofa -toba? Fofa Toba? Sei lá, tem pra perguntar o dono <laughs> O cara botou lá. Eu não que... conheci, né? É. Mas quem anda em Aquelandia, todo mundo conhece. Não, conheço. Na verdade, ela era a, a indústria. Eu ando pouco em Aquelandia. Ela lá no Granado, conhece o Granado, né, Ramalho Granado? Conhece, eu conheço. Pois é, era lá que era a indústria da Fofa Toba. Fofa Toba. Mas o senhor quer uma, uma, uma fofatoba bot... genérica ou ah, não? Vou botar aqui, o senhor botou. Vou tomar essa daqui, pode ser? Está começando, meu irmão, então. vai se embriagar, hein? Não, nem embriagar não, É só um pouquinho. Boa para provar aqui. Hum. Tá, ó. Valeu, vai devagar. Devagar. Vai devagar, senão tu não aguenta, não. Vou colocar aqui. É, vou misturar para dar o, o tempero, né? Bora lá. Balança boa boi sacana ou não? Não, hoje... É... Hoje <risos> não <risos> vai balançar, não? Não, hoje... Vou botar, posso botar um verso novo? Bora lá, falar. lá. Lá vem a lua saindo, redonda como um tamanho. Se você gosta de mim, pra que tu vendeu minha bicicleta? Gostando? Então, é foda, né? <risos> <risos> tá se perdendo, tá não, bicho <laughs> Esse é o um papo informal que o senador Petacão. Pode rir não, meu irmão. Mas, Petacão? Sim. Já tem muita gente aqui com a gente, ó. Quem tá aí, meu irmão? Pelo amor de Deus. Eu vou meu. aproveitar pra falar, porque hum. os comentários eles vão surgindo. Hum. Surgindo muito comentário, e aí vão sumindo os comentários. Mas sabe quem é que tá falando aqui? Hum. O senhor não conhece, não. Ivan Ruff. Professor, gente boa. Ivanzinho. Ah, ele fez um textão grande aqui. Se eu for ler, acaba o programa. Não, então deixa Ó, depois... Luciano de Carvalho. Ivan, abraço, Ivan. é Luciano Carvalho Barbosa, eu falo assim com o Ivan porque eu posso falar. Pedrinho Oliveira. Pedrinho. Ó, ele tá perguntando aqui. Luciano, é Pedrinho Oliveira. Eu voto no Petecão. E você? Olha só a pergunta do Pedrinho Oliveira. Talvez ah. <laughs> o Pedrinho não votasse, se O Kim. Conhece o Kim? Não, conheço não. Pergunta, pergunta pro Kim como é que tá lá, o cantinho do Kim. O, o, rapaz, tem é um, é um, é um, um... O Kim tem um espaço nobre, mas pra entrar lá... Stag Nova? Tu não entra lá. É do lado do Badovaldo. Do lado, como é que é isso? É lá na cidade de nome, aí, aí tu não conhece, não adianta tu conhecer... Ô, rapaz, fala pra gente sobre o teu espaço aí, cantinho sobre o do... teu cantinho, fala aqui pra gente. Cantinho do que Vamos fazer uma propaganda rápida aqui, rapaz, sobre o teu cantinho. Mas, o senador, me conta uma coisa, como é que tá a vida no PSD, como é que tá essa história de pré-candidatura? O senhor tem andado bastante, né? Olha, inclusive, hoje na reunião que nós tivemos lá com o Eduardo, a equipe, o pessoal acha que agora nós temos que dar uma segurada, você tem uma ideia, semana passada nós tivemos em Acrelândia, tivemos em Assis Brasil, tivemos em Plasticas, tivemos em Santa Rosa, Tumaturgo. Taumaturgo, foi isso. Então, é, eu não tenho parado, Luciano. Eu estou muito animado eu te confesso, Luciano, que no primeiro momento eu achei que eu não tinha mais nem gás, né? Hum. É, Para fazer esse enfrentamento aí dessa pré-candidatura. Mas graças a Deus. Eu estou muito animado, animado mesmo. Não sei se você viu umas emendas que nós levamos, para levar. É, levamos o IFAC e a UFAC. Aquilo ali foi. Eu, eu vi depoimento, eu vi um depoimento lá em Santa Rosa do Puruí de um jovem, é, lá nós levamos é, curso de nível superior. Né? Tanto lá, lá, lá em Lá em Plácido nós contemplamos é, Plaça e Acrelândia. Foi com curso de agronomia. E a nossa equipe sentou, avaliamos. Conversando com a, a nossa querida reitora Guida e com a Rosana lá do IFAC, entendemos que está na hora, porque se você dá uma canoa, você dá hum. uma casa de farinha, daqui 4, 5 anos não tem mais. Se você leva um curso de nível superior, você vai ajudar aquele jovem para o resto da vida. Então, o entendimento foi esse e fiquei muito feliz com o que eu vi, nesse, principalmente nos municípios isolados, onde a nossa juventude não tem opção. É, o senhor, eu, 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 eu fiz uma matéria, inclusive, estive conversando com o senhor, com o senhor mesmo na entrevista. Como, dá para me chamar de Petecão? Você! De Petecão, então. Petecão, então. Eu estive conversando com você é, é, numa entrevista, numa conversa prévia, e é, você falava é, que via muitos jovens com, com a ânsia e com a vontade de, de fazer um curso superior, né? Por exemplo, num município como Marachal Tomaturgo, ou Porto Volta, que tem essa coisa da distância, o pessoal sonha com isso, sonha com. Cursos do IFAC, por é, exemplo. É porque não tem perspectiva de futuro, entendeu? Ou a pessoa termina ali o terceiro grau, né? Hum. E aí vai fazer o que da vida? Na maioria dos jovens, alguns têm condição, têm família, vem, vem para Rio Branco, outros vão para Cruzeiro do Sul, mas na sua maioria ele não tem condições de sair de lá. Então foi aí que surgiu essa ideia, né? A, e aqui eu queria fazer um agradecimento de público, tanto a Rosana, que é do IFAC. O IFAC, qual é a vantagem do IFAC? Porque ele tem curso profissionalizante, são cursos rápidos, né? curso de um ano e meio, né? e nós é, contamos com a colaboração do IFAC e também da nossa UFAC. É um recurso alto, você tem uma ideia, lá em Plasticais foi 1 milhão e 600 mil, né? lá em Santa Rosa foi um milhão, e agora nós estamos trabalhando Taumaturgo e Porto Alto. E depois, se Deus quiser, nós vamos contemplar o Jordão também. O senhor foi para uma. de senhor de novo. É, e, é tá bom. É... É. Obrigado. Costume. Obrigado costume. pelo respeito. Obrigado. Obrigado. <laughs> ah, o senhor esteve na inauguração da Arena Talmaturgo. Lindo. Ali foi um trabalho do nosso querido Pianco lindo, maravilhoso, né? E ali nós vamos melhorar. Mas eu vi ele falando de um de, da, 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 da perspectiva de um centro esportivo lá. É porque na verdade ele com um recurso próprio e com muito esforço com a equipe dele lá e o pessoal ali gosta de, de futebol. Uhum. É que o povo é carente, sabe, Luz? lá do lado do estádio eu já tinha feito uma quadra de grama sintética. Sim. E aí agora ele ele aproveitou ele aproveitou a topografia do estádio. Não sei se tu viu o estádio é assim, sim, né? Sim, sim. Aí ficou a coisa mais linda do mundo. E ali... O país tem um, um, um nome assim, né? Um arena... Arena lá, Muito legal, Eu achei Muito legal. Bem simpático E mesmo. Ele, ele lá, eles, eles se confraternizam ali. O pessoal de Porto Valter vem. O, o pessoal... Tem do, um campeonato municipal o lá, O pessoal né? do Jordão vem. Porque existe ali uma falta de, sabe? De, uma, de opção de lazer opção. muito grande. Então é no futebol que eles é, eles, eles aproveitam e, e, e praticam o esporte. E agora... É, eu conversei com o Isaac, a ideia dele é que a gente possa, é, no entorno daquele estádio lá, fazer uma pista de atletismo, fazer um. Se for possível, até fazer um ginásio para que a juventude pratique o esporte. Ó, oh, eu, vou, eu vou começar a falar aqui com o pessoal. Porque senão é, eu vou ficar devendo. Mas o Edmilson Souza tá dizendo aqui, a Rocha é meu futuro governador, Capixaba está ligada. É nós. Silvio lustosa é meu futuro aqui governador. Eu, eu, eu... Quem é a Silvia? É, é a Silvia. Você conhece a Silvia? Silvia Lustosa. É a mãezona. É a mãezona, é? É a mãezona. É, Silvia, é, eu acho que sim. É a mãezona, isso aí? Silvia é Lustosa. Ó, oh, o Edmilson Souza tá falando aqui a Rocha, meu futuro. O Roberto Peteca, conhece ele? Ave Mari. Esse é seu fã. <laughs> Esse... Vascaíno, igual oh, o Solino. Roberto Peteca é meu amigo quando eu morava na Comara. Tu sabe que eu já rodei essa cidade todo dia? Já, gente. já. Eu nasci na nasci de agosto. Aí fiz mestrado na Coab do Bosque e fiz doutorado na Comara. Então, aí dá pra tu imaginar, né? Ah, valeu, senador do povo. Bota pra moer. Vanderly Ferreira, da Associação dos. Esse cara fala um trabalho maravilhoso. É, né? do, do, da Associação dos do, Pessoal Renais Crônicos. Senador Petecão, nenhum governador até hoje não apresentou nenhuma ação que resolvesse os gargalos da saúde. Os mesmos só visam a pasta como forma de barganhar. Eu gostaria de ouvir de sua parte o que você faria para resolver o grave problema da saúde pública do nosso Estado. Observação, sem demagogia, peteca. É o Vandeli? Vandeli Ferreira. Oh, inclusive, eu já tive o prazer de receber o Vandeli é, várias vezes na minha casa. A Lene também, a minha irmã, é, gosta muito dele. Esse cara faz um trabalho legal. O Vandeli sabe disso. O problema é que hoje no nosso Estado é. O, o, eu diria que o governo é, é, faz um trabalho é, que não atinge principalmente é, é, essas pessoas que precisam não só é, eu diria é, do apoio mediático é, esse, ele, ele faz uhum. um trabalho aí com, com pessoas exemplo, eu conheço um hospital lá em São Paulo que é o Hospital do Rim que é referência para o mundo não sei se você ouviu falar uhum. inclusive né, eu ajudo lá o Hospital do Rim é. E o, o, o Acre poderia fazer uma parceria com esse hospital, inclusive já discutimos isso. Eu tive lá várias vezes no Hospital do Rim, né? eu tenho uma relação muito próxima deles. E esse é, é, o Vanderli sabe disso, nós já falamos sobre isso. E o, o estado do Acre poderia fazer uma parceria? É, é, um, é um problema simples de resolver? Não, lógico que não é, mas se tiver boa vontade, dá para fazer. Uh, parceria com o Hospital do Rim, né, de o São Hospital Paulo? Não, porque eu estou eu me, me atendo ao problema dele, sim. que ele faz um trabalho com, com esse pessoal que tem esses problemas renais. Né? Eu estou falando é, é, diretamente para ele, porque ele sabe o que eu estou falando. Ele, ele conhece essa estrutura que tem lá em São Paulo. Então, eu, eu acho que é possível, sim, é, o Estado do Acre, o governo do Acre, fazer uma parceria... É, para principalmente para atender esses casos de emergência que todo dia, eu, eu, eu acompanho ele pelas redes sociais, ele posta lá que pessoas que, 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 que venham a falecer. Isso é muito triste. O senador Alcolumbre, seu colega, certo. esteve aqui em no Acre em 2019, uh, participando de uma agenda no Juruá. Davi. 2019. Davi Alcolumbre. Davi Alcolumbre. Sim. É, participando de uma agenda uh, no Vale do Juruá e por lá ele se comprometeu na construção da ponte... De Rodrigues Alves. Aquela ponte lá. Aquela ponte que todo mundo reclama... Não, todo que... mundo promete. É, todo mundo promete e todo mundo reclama porque não é cumprida a promessa. Não Né? Não, o... Ah... O pobre do Davi, acho que ele pegou corda do, do governador. O governador tinha prometido umas 10 vezes, e o Davi estava junto com ele aproveitou e ia prometer. Pois é, esse dinheiro não foi colocado, é, não foi alocado como emenda? Não, ah, não. Houve calote? O, o, que, o é que aconteceu? O dinheiro que está lá foi que nós alocamos agora. <laughs> não, não rapaz então vai sair? Ralph? Esse rapaz faz um trabalho maravilhoso. <laughs> Sim. Ele, teve ele, é em... Proponte, ele é do Proponte, Ponte, ele não é. Tem muita gente do ProPonte, tem muita Sim. gente do Eu estou falando dele, que ele é um cara que eu tenho acompanhado esse, esse rapaz há muitos anos e eu vejo a luta dele. E, ele teve agora lá, a nossa bancada abraçou a causa e nós alocamos uma emenda, cada parlamentar é, alocou lá é, um milhão de reais, porque, porque aquela ponte está dentro de um projeto da, da, dessa tal da <laughs> estrada do... De, que vai ligar o Peru. Ora, se ela está dentro da, tá dentro do projeto da Estrada que vai legal o Peru, por que, que não começa pela ponte? Você já atende aquela, a, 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 aquela região, a região de, ali de Rodrigues Alves e, e Lima, que vai acessar por ali, e, e já fica para a estrada. Então, é esse entendimento, é nesse sentido que nós estamos tentando sensibilizar o DENIT. Mas tem um, tem, tem um entendimento que eu acho que é agora. Agora, aí eu vi o governador recebeu. É, o, os, ele disse, olha, nós vamos sensibilizar a bancada federal para alocar recursos. E quem disse que a gente precisa do governador para sensibilizar a bancada? Ele que tem que botar recurso do governo, velho. Ele que tem que fazer a parte dele, que a, a bancada agora alocou recurso. Né? Vai Ela, sair? Não, não faz, 12, Quanto? Milhões, 12 milhões. 12 milhões. Não faz com 12 milhões. É. mas nós queremos e já tem já tem recurso fazer o projeto tem que começar e aí buscar recurso no governo federal e aí tem que ter uma contrapartida do estado para não ficar só na falácia só na só, só no discurso eu falei pro Ralf lá irmão eu tô vendo Neguinho prometendo aí 100 milhões 200 milhões 5 milhões ó tu vem participa da reunião para que tu possa ouvir ouvir e a gente sair daqui com uma coisa amarrada eu pelo menos eu não tenho coragem de enganar ninguém Luciano eu morro de vergonha eu morro de vergonha de prometer uma coisa e aí eu não vou embora do ar. Eu nasci e me criei aqui. Se tem uma coisinha que eu morro de... eu, eu, Se eu soltar uma mentira para ti, eu vou passar muito tempo sem olhar para tua cara. Eu não tenho coragem de, de enganar ninguém, não. Hum. O, senhor, o senhor se referiu à rodovia é, internacional pro Peru a partir do Juruá como tal rodovia ou tal estrada. O senhor não acredita nessa estrada? Ou o senhor acha que não acredita, acha que não vai sair, acha que é necessária ou não tem necessidade porque já tem uma aqui? Tu conhece a br 317 né? Que liga assim Brasil. Conheço. Nós temos uma estrada que, que liga dois portos, o Sim. Porto de Ilha e Sim. A, parte, a parte mais rica do Peru é essa parte ali. Essa aqui. É. Eu, eu era deputado estadual. Quando nós começamos a discutir essa estrada. Era dito para todo mundo que se fizesse essa estrada, o Acre ia resolver todos os problemas do Acre. Ou você não viu isso? Lembra você disso, ouviu. Lembra. Eu fui reuniões lá no Peru, várias reuniões. Eu compreendi o Sambé, porque todo peruano queria que a estrada passasse na saída Eu acho que era Puno e. Puno na parte alta, é, né? Mais alta. A, aquela região ali, eles, cada. Um, toda a reunião que tinha. Só passou ali, mal, né? Na viagem. Toda reunião que tinha ali <laughs> terminava na porrada. Então, a estrada tá lá. Essa estrada é maravilhosa. A estrada tá pronta não que eu seja contra aquela estrada eu sou a favor que nós recuperamos a BR-364, como é que eu vou discutir o senhor, tá, mais... o, senhor, o senhor fala de prioridade como é que eu vou discutir uma, uma estrada pro Peru se eu não tenho nenhuma BR que liga a essa estrada, é isso que eu não sei fazer por exemplo aquela duplicação do aeroporto de Cruzeiro do Sul até a cidade, não é que não é prioridade, se eu tivesse dinheiro sobrando eu faria, mas eu, eu governador tinha, pega aquele recurso do aeroporto e tinha recuperado a BR-364. Porque a BR, a BR hoje, é, o, a, o povo do Juá depende dessa BR. O meu maior medo, né, o maior medo é que essa BR vinha fechar, porque vai, aquela população daquela região vai sofrer, e sofrer muito. Porque o povo, os, os empresários, os comerciantes Cruzeiro do Sul. Eles, é, e, e, eles desmontaram toda a, a, a sua logística, a sua estrutura. que Antigamente, esse pessoal trazia as mercadorias de balsa. Você sabe disso. Hum. Hoje, hoje, ele depende da estrada. E isso me preocupa, Luciano Tavares. Então, eu acho que é isso. Nós temos que priorizar. O Acre é um estado pobre. Nós não podemos brincar de gastar dinheiro. Não podemos brincar de gastar dinheiro. <laughs> eu digo, Olha, para ter um pratinho, é mais importante um viaduto ou fazer a BR? É mais importante fazer a BR. Tá certo. Ó, oh, tem um monte de gente aqui, viu? O Petecão falando aqui. Fredson Camargo conhece? Fredson. Fredson. Lá de Chapuri, né? Eu não sei se o Fredson é de Chapuri. Eu, eu, eu acho que ele tá em Chapuri. Ele tá em Chapuri, né? Maurício dos Espetinhos. Boa tarde, Luciano e Petecão. E quem é que não conhece o Petecão, Luciano? Pelo amor de Deus. O <laughs> oh, né? uh, Luciano Carioca. O Luciano Carioca tá falando aqui. Ó, oh, o Ricardo Lima conhece o Ricardo? Conheço aí, Será um governo, popul... governo popular diferente. Mas diferente com? Explica aí, <laughs> tô, tô ô. Obrigado. Maurício Taís, tá boa tarde, Luciano Petecan. Você votou contra o marco do saneamento básico. Mas, como você e os seus colegas do Senado vendem a Eletrobras a troco de banana? Sabendo que vocês e é a energia. Sabendo vocês que a é energia elétrica é um absurdo, principalmente aqui no Acre nos responda, por favor. Maurício dos Espetinhos. Não, eu, eu tenho dito, Luciano, que eu tenho procurado é, é, pautar o meu mandato em cima do que eu acho que é politicamente correto e ouvir na população. Por que, que eu votei contra o saneamento? Porque eu acho que privatizar água não é bom para o meu Estado. Né? Nós temos uma população pobre, né, muito pobre, eu estou falando pela periferia, e sem energia, Eu se eu disser para você... Hum. E fiquei satisfeito com o preço da energia que nós pagamos hoje no tá? estado? Não fiquei. Eu, porque foi, foi vendido para nós que nós iríamos ter uma energia de qualidade e uma energia de qualidade e mais barata. Agora, não dá para comparar a estrutura que a energia tem hoje com o que era é a troca, né Hoje você vê onde você chega. É. É, eu, te, eu tenho que ser justo. Aliás, Agora, eles inauguraram recentemente uma... Um, um, uma... Usina fotovoltaica lá na restauração Energisa, né? Importantíssimo. E na verdade eu cheguei lá, me disseram que o governador teve lá dizendo que foi ele que fez aquilo ali. Mentira, mais uma mentira. Aquilo ali, o dono daquela empresa ali, ele teve. Seria é com a Energiza, né? Não, aquilo. Não, ali... a empresa que fez. Aquilo é Energiza. Aquilo ali Sim. vai ser um projeto que vai ser referência para o mundo a empresa contratada que ele, ele vão energia. apresentar aquilo lá na ONU. Sim. Entendeu? Pra... Aliás, é a referência, né? É, porque, a referência. Aqui, porque aquilo ali é a solução uhum. da Amazônia. Uhum. Se é verdade que nós queremos uma energia limpa, uma energia uhum. de qualidade, aquele é o caminho. E eu digo para você que eu tive em Altamira agora, no aniversário da SAD, dia 5, e tinha muita gente lá, muita gente que veio da restauração. E tu precisa ver o depoimento das pessoas. Tu, tu precisa ver a, a felicidade das pessoas. Eu achei que muito legal aquela, aquela experiência que foi feita lá na Energisa lá no, na restauração hum. poderia ser feita em outras comunidades comunidades isoladas como lá na Fora do Breu é, eu estou eu tô falando nessas comunidades aí, mas tem ali na as margens do Rio Jurá tem várias comunidades que poderiam é, é, usufruir também é, dessa tecnologia ó oh, o, o Luciano carioca ele me mandou uma pergunta aqui a pergunta dele sumiu Aí ele foi aqui no WhatsApp e colocou a pergunta. Luciano, boa tarde. Você é o senador e toda a equipe reunida. Pergunta aí ao senador se é melhor fazer aliança com o Jorge Viana ou o Márcio Bitar? É melhor fazer. Grande abraço. É melhor fazer com o povo. <laughs> a minha aliança é com o povo, meu irmão. Eu não, eu tenho, eu tenho, Luciano, pautado a nossa. Não, o senhor campanha. tem problema com o Márcio ou o Jorge? Não. Como é que eu vou ter o um problema com o Márcio? Eu ajudei a eleger o homem aí, estivemos juntos né, na eleição passada. E o Jorge foi prefeito, foi governador do seu estado, nada contra o Jorge. Né? Agora, eu, Sérgio Petecão, se o Jorge for candidato a governador, ele vai me enfrentar. Se o, Bittar, se o Márcio Bittar for candidato a governador, ele vai me enfrentar. Só isso. Agora, nada contra ele, eu tenho que cuidar da minha campanha, Luciano. É isso que eu estou fazendo. Eu não posso perder meu tempo com o Márcio Bittar, com o Jorge Vian. Eu vou Agora, a nossa prioridade número um. Montar a chapa de deputado estadual. Hoje, graças a Deus, a chapa do PSD vai fazer de três a quatro deputados estaduais. E não é eu que estou dizendo, não. É, é, é a avaliação que nós estamos fazendo. E vamos montar a nossa chapa de deputado federal. Essa é a minha prioridade. Quem quiser ser candidato senador, lá nós vamos discutir lá em 2022. Que é agora, ano que vem, daqui, passar dezembro, nós vamos sentar passar o carnaval. Aí nós vamos sentar e discutir a candidatura de vice e também do candidato de senador. Ah, o senhor sabe que é, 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 repercutiu agora, ainda, ainda está repercutindo na história da suspensão do, do tal orçamento secreto. O senador Márcio Bittar, relator do orçamento, reclamou muito que os seus pares, os seus colegas de parlamento, a bancada, os seus aliados. Eu vi, não eu, eu vi ele reclamando do governador. Ele reclamou muito de... que ninguém emitiu nota. O senhor, como coordenador, não deveria ter emitido uma nota de solidariedade ao seu colega Márcio Bittar? Seu assinador junto com ele. Mas eu acho que não cabe, né? É nota de solidariedade. Eu acho que se esse recurso que estava dizendo que viria para o ar, que tivesse vindo, seria muito bom. Né? Seria muito Um bilhão. Não, eu, falei, eu ia falar, um bilhão e três milhões. Pois era, é. Eu era... o, senhor acredita... Você, eu, o senhor acreditava nesse, na vinda desse dinheiro? Porque ah. representa. Percentual altíssimo do que estava disponível. Ah, eu, eu, eu acredito nas nossas emendas impositivas, eu acredito é, nas nossas emendas né? de bancada, essa aí tem que vir. <laughs> é tanta mentira nesse Estado, homem, que nós vivemos hoje não Então mundo. o senador estava mentindo? Não, eu, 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 eu fiquei triste porque o recurso não veio. Né? Segundo, segundo aí, é, a imprensa, né? aí um dia desse um colega disse: Olha, hum. você acha que o, o STJ é, errou? Eu digo meu amigo, que STF, a de, STF, desculpa, é, decisão judicial a gente a, a gente cumpre, a gente não discute não. Se o governo federal é, se achar prejudicado, vai lá e recorre. Né? quem é eu para dizer se o, o, o STF errou, deixou de errar. Eu, se tivesse mexido nas minhas emendas impositiva e na nas nossas emendas, que é outra não, coisa, aí né? é outra coisa. É completamente diferente. Agora, eu sinceramente, é, eu, eu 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 lamento porque o recurso não veio pro estado. Bom. Uh, mais gente falando aqui, ó. Vamos lá, o que, é que o pessoal tá falando aqui? Cadê o beijoqueiro? O beijoqueiro tava aqui agora, hein, rapaz? Saiu. Beijoqueiro. Beijoqueiro é gente boa. <laughs> Nilton Craveiro tá aqui, ó. Ligado. Nilton é gente boa, viu? Meu parceiro, gente ó, boa. Ó, Tiago Damasceno, petecão homem da cerveja cristal. <laughs> tu sabe essa história da cerveja cristal? Não tô sabendo não. Conta pra gente aí. <laughs> Rapaz, que... ah, eu trouxe escola, eu não sabia não, dessa. Deixa eu te falar. A pô, Heineken já tomara ali. Eu já. fui lá para a estrada de Boca do Ar, ah. aí eu levei um isopor e tu sabe que tem uns, uns pudinhos lá. Que, <laughs> e aí eu botei essa cerveja cristal, e eu, eu boto em cima <laughs> que quando cabe, abre o isopo e diz: Vixe, Maria Isso só tem é é, cristal. Só é tem cristal. Tu acredita que eu encontrei um abençoado lá na Estrada de Aquele que estava com a lá de escola na mão e disse: Vi, rapaz, o cara que eu mais gosto é cristal. Aí ele entrou e também É muita azar. Né? Rapaz, olha só. É muita azar. Ai, né? ai, o cara bebeu meu CB todinho. Ai, quem foi mas... perguntou um Mas é Que não sabe dessa história, mesmo, pelo amor de Deus. O Diabo da Macena, ó. Olha aí, ó, tem um. Petecão, homem da cerveja cristal. Tenho... Quem é? Se é a Alexa que tá falando aqui, é. Alex? Alexa entrou aqui no papo. Ó. Eu pensei que era o Alex. <risos> <risos> Eu tô era o Alex. Ai, ai. O Heber Machado, conhece o Heber? Gente boa. Meu governador, fiz uma pesquisa hoje, 18 famílias que visitei hoje, Nove Petecão, olha a pesquisa do Heber Machado. Ó. 9 Petecão, 6 Gleison, 3... Conquistei pra você. Forte abraço, Luciano, e parabéns pelo excelente trabalho. Tomara que essa pesquisa não seja igual essa que estão saindo aí. Ah! Eu tô pra contratar o Montano pra fazer uma pesquisa pra mim. Mas, <laughs> ó, o, olha o Sérgio Onofre, senador, vamos colocar emendas, alocar emendas para compra de bomba do Depasa. Mas sobre pesquisa, o senhor não acredita na pesquisa da Delta? <laughs> Rapaz, é, olha. Eu, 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 o nosso, os nossos institutos, com todo respeito, eu gosto. Mas o senhor acreditava, o senhor sempre falou muito bem da Delta, aliás, do próprio dono, a quem o senhor, bom, sempre teve, o, não, fez não, boas referências. Não, o Francimar é meu amigo particular, inclusive. Mas o Francimar é dirigente do PMDB né? E a, a outra é do menino que é essa, secret... essa última foi a da Delta. É, mas as anteriores que é do do, é, da, do, do, do... do Data Control do Denis Do Dennis, que é, é ele, ele tem um ele tem um cargo de diretor no governo. Aí o cara vai fazer pesquisa para ser contra o governo. Luciano, Luciano tu faz uma tu, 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 tu é um cara que anda muito. Tu faz pesquisa <laughs> todo dia. Se tu um dia chegava pra mim ao pé da cama, irmãozinho, a ah, tua situação é assim, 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 eu vou acreditar. Eu eu ando, velho. Eu converso com todo mundo nesse estado. Tu lembra as pesquisas do Boca não? Como é que era? O Boca tinha 3%, mas <laughs> tinha 4%. Essa mesma pesquisa, essa Delta e esses outros aí, um, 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 acho que o Minoura tinha 45%, a Socorro Nery tinha bem uns, uns 48%. O, o velho Boca tinha 4%. Nós não ganhamos eleição. E ali era duas máquinas. Né? O, o, tu acha que o governador foi apoiar a Socorro por quê? Porque ele, ele ama a Socorro? Não, porque ele achou que se juntassem as duas máquinas, eles ganhavam a eleição. Meu irmão, eu, eu, eu tenho dito uma coisa, Luciano. Se for da vontade de Deus, primeiramente, se for da vontade do povo, eu, eu, eu tenho 32 anos de mandato, eu não tenho vaidade nenhuma de ser governador, vaidade nenhuma. Eu entrei nisso, foi um grupo de pessoas que entenderam que eu poderia contribuir. Foi por isso que eu estou aqui, né? por isso que eu estou nessa luta. Tu acha que eu quero final de semana? Olha, essa semana agora, quando a gente vier de Ser Brasil, eu tinha que parar o carro porque eu estava com queima nas pernas de tanto andar. Então, é, eu, eu já, eu, eu, se tem uma pessoa que não pode reclamar da política, chama-se Petecão. Esse povo tem sido muito generoso. Luciano, tirei 240 mil votos na última eleição. Tu sabe o que é isso? Tu tem ideia do que é isso aí? Né? Eu fui o, mais, o político mais votado da história do Acre. Fui quatro vezes presidente da Assembleia. Então, né, os caras me chamam de analfabeto, me chamam de não sei o quê. Eu fui, olha, eu, eu, eu comandei um orçamento lá no Senado agora de 4 bilhões e 500 milhões. Né? então eu tô, eu tô feliz cara eu tô um cara realizado agora essa eleição de governo ela é questão de honra eu vou fazer o que eu puder Nós vamos ganhar essa eleição pode escrever aí para depois tu me cobrar ó oh, sabe quem está comentando aqui rapaz isso? gente boa viu Carlos Gomes quem é o Carlos? Carlos Gomes que já foi candidato a prefeito ah o cara é gente boa o viu é um querido tá? esse orçamento esse cara tem me ajudado é gente boa demais esse tem me ajudado oh, muito sou grato a ele esse orçamento secreto é tão secreto que a gente só, só ouviu falar, mas de prático mesmo o Acre continua pobre e miserável. Eu vi as placas, né? Um bilhão. Ah, as... é. ainda cheguei a ver as placas. Um bilhão e três mil. Uma vez a Pepe chegou, e disse: perpétua, que dinheiro é esse? Eu digo: não sei, mas tomara que chegue. Mas infelizmente não chegou. João Ricardo Silva Braga. Que é, João Ricardo? É o nosso João. É, João Ricardo, rapaz, não, não esqueça do homem, não. Gente ele... boa não quer, é muita arca, gente. Luciano, o Santos já falou, nós 100 pessoas aí. Oh, o João Ricardo é um. É, meu é... governador, Petacão, tem uma imensa admiração por ele. Calma. O recíproco é verdadeiro, gosto dele. Ó, oh, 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 Petacão, o, o, eu tenho uma curiosidade grande, porque. Tô, tô uma barca. Nós temos um, um relator, um, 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 um homem que se auto-intitula super poderoso junto ao Bolsonaro, que é o senador Márcio Betar o senhor já foi secretário da do Senado, Esquece certo? o Márcio Vital. Não. Não, eu <laughs> tô, tô brincando. Não dá para esquecer do, do, Marcio, do senador Márcio, aliás, aliás eu mandei para ele aqui o convite para ele assistir o programa, ele ele elogiou o programa e disse que ia assistir. Por isso que eu tô falando. Ah, então... ah bom, Mas nós temos também. o relator do orçamento. É. Não, agora não é mais o Márcio. Do ponto de vista. Da... Agora o rel... Não, não, tá, tudo bem, o mas rel... vamos. O relator, estou... o relator agora é do PSD. Eu estou falando com efeito é... retroativo. Ah, tá. Certo? E eu fiquei muito orgulhoso de ter sido relator. Eu também. Bom, eu... Muito orgulhoso. Eu sou indiferente em relação a isso, mas tudo bem. Uh, o senhor é secretário do Senado, um monte de gente influente. Já ah, tivemos vice-presidente, senador Jorge Viana, vice-presidente. Tivemos Marina, ministro. Um monte de gente em tese influente na República. Hum. Mas a gente continuou com uma estrada, uma rodovia BR-364 cheia de problemas. Muito ruim. Continuamos cheio de problemas é óbvio que o acre o acre eu costumo dizer que tem alguns problemas que nem deus resolve que é a situação geográfica em relação ao centro sul e ao sudeste do país certo, certo. é uma questão até porque ele não vai dar para pegar transportar o acre lá para o centro sul e sudeste do país impossível isso mas por que é isso porque é tanto influência política mas problemas que são sempre problemas senador Luciano, eu, eu, eu vou falar por mim o primeiro secretário de senado eu, eu, eu como primeiro secretário, eu como senador tenho feito o que posso aí isso é fato né? se você vê a nossa luta ou, ou como parlamento, ou como senador ou como coordenador da bancada já tivemos Denit cobrando você tem razão Agora eu acho, Luciano, que as pessoas nos cobram muito, né? Nós uhum. aqui estamos na Amazônia, temos que ter na Amazônia, temos que se preservar a Amazônia. Eu acho que deveria ter uma contrapartida do governo federal, eu não diria de privilégio, mas um tratamento diferenciado. Entendi. Você sabe quanto é um metro de brita lá em Santa Rosa do Cruz? É R$ 1.200, velho. Uma saca de cimento lá é R$ reais. Não pode, uma prefeitura de Santa Rosa, ela não pode ser tratada <laughs> igual a uma prefeitura lá do interior de São Paulo, do interior de Minas eu eu tenho 17 milhões de emenda. 8 milhões e meio é para é fazer investimentos e 8 milhões e meio é para é, aplicar na saúde. Faz estrada com recurso não, desse? Não, não faz, velho. Tem que ser recurso do, do governo federal. Agora, esse 1 um bilhão e 3 milhões dá para a gente dar uma mexida boa na estrada. É muito dinheiro. Já foi gasto muito dinheiro na estrada. E nós tivemos no DENIT, agora, né, quando é, surgiu essa ameaça de fechar a estrada, a bancada se mobilizou e nós tivemos lá. E tem um projeto sendo trabalhado para que a gente possa refazer a estrada. Porque, segundo o DENIT, segundo o DENIT. É, essa, esse projeto que está aí é, no, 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 ele não se sustenta você vê que a estrada derrete Luciano Pois é porque é um absurdo quem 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 que costuma andar quem costuma andar de, de, de Rio Branco para Porto Velho Porto Velho para o Mato Grosso pela BR pelas por essa rodovia br 364. A diferença é, é algo assim assustador. Aquele trecho ali de Mané Urbano. Sim, é algo que... assustador. Até ah, que... mas do ponto de vista é, geográfico, geológico, existe uma diferença de terreno e tal. Mas vamos comparar a parte aqui do, do, do Vale do Baixo Acre, de Rio Branco. É, é incrível, é incrível. Quando você, quando você passa um pouquinho da Tucandeira, que é ali na divisa, um pouquinho você da Tucandeira, parece que é, é é proposital. Quando, quando você bate Rondônia no território de Rondônia depois daquela placa de divisa Acre Rondônia o asfalto é outro Califórnia. parece assim que é uma brincadeira olha Luciano eu, eu é uma eu, brincadeira eu, isso eu, eu sempre tenho dito assim né? eu tenho cobrado muito isso do governo federal né? porque a logística é totalmente diferente Luciano eu não sei eu acho que lá uma, uma, bem é... será que é representatividade política não, não eu diria que a nossa bancada a nossa bancada é uma bancada atuante os oito deputados federais Sim. os três senadores é uma bancada atuante o problema é que é, é, é que eu estou te falando irmão, é preciso ter, ter uma, um, uma atenção diferenciada com o Acre né? o Acre não pode ser tratado é, nós, temos que ser, nós temos que ser olhado como nós estamos aqui cuidando da Amazônia como um estado que está na fronteira com, com, dois, com dois países, com, com o Peru com, com o Peru e com a Bolívia nós temos que ser tratado como nós estamos aqui a mil e poucos quilômetros do Pacífico é esse tratamento que tem que dar eu penso que é, por mais que a bancada se esforce Por mais que o próprio governador se esforce é, Os recursos são escassos E não dá para fazer Então eu diria a você que nós temos que ter aí Um presidente que olhe é, Para o nosso estado com um olhar diferenciado Que esse discurso da Amazônia Da preservação, isso é muito bonito Mas as pessoas querem mesmo meu irmão. As pessoas querem emprego, as pessoas querem comer E se não tiver estrada Esses empresários não vêm investir no RAC não Porque é o mínimo que tem que pois ter é. é o mínimo que tem que ter Acesso né a logística. É sucesso para poder. Acesso <laughs> com tudo. É. Uh, tem um monte de pergunta aqui, senador. Eu, eu, eu vou ter que olhar tá, aqui as o perguntas. O acesso, como é que está aí? Tá, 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 o programa está. Tá bom, Está tá bom, bom, tá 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 bom, tá bom. O pessoal tá bom. que está vendo está bom, não tá? Não sei. Está bom? Uh, eu, eu, deixa eu ver aqui quantos estão quanto acompanhando. Tá Ixi, Maria, mais de 10 não tem gente. Mais de 10 só tá de brincadeira, tá vendo? É óbvio que tem mais de 10, né? Tô... Pô, 10 mil. Aí se fosse mais de 10. Não, 10, se fosse mais de 10, 10. Se fosse menos de 10, aí a. a... Tinha que fechar o. Tem... Aí, essa... aí o senhor teria que é. repensar sua pré-candidatura ao governo. Meu 10 mil, homem de Deus. <laughs> Deus, Deus. Ô, Natalino dos Santos. Conhece o Natalino? Cozinheiro. Ah, Chefe. Natalino, rapaz. Cozinheiro. Chefe de cozinha. Ele tá onde, hein? Ele tava em Vitória, no Espírito Santo. Aí foi para Florianópolis. Vai esse é? menino é esforçado. Gente, boa demais. Tá bom, tá bom. Olha, a ele minha... tem uma coisa interessante aqui, ó. O que ele diz? Luciano, pergunta para o senador se ele vai intensificar os esforços para os pequenos negócios e a gastronomia caso ele seja eleito. Nos governos petistas, tivemos muitos investimentos no setor, inclusive a escola de gastronomia lá na Cidade do Povo. É uma coisa interessante Olha, que gera emprego, aliás, trabalho, o, é posto de trabalho. O, o, hoje, quando eu, quando, quando eu, estou em Brasília ou então em outro estado aí, as pessoas perguntam muito sobre isso. O que é que se come no Acre? A, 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 eu acho que você já foi questionado nesse dia. É, a culinária peruana entra no Acre? Nós estamos aqui na fronteira. Bem do lado, do né? lado, do lado, né? Você chega ali em Lima, você tá, você tá você está entre os melhores restaurantes do mundo né? eu, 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 E esse menino aí É um menino muito trabalhador ele, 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 O que ele está dizendo aí Ele está coberto de razão Eu acho que a gente precisa fazer esse intercâmbio Da culinária peruana Que é uma, uma, uma culinária famosíssima né? A nossa culinária indígena eu Rapaz, é impressionante Quando eu estou ali em Brasília a fala, Petacão, Eu tenho um sonho é conhecer uma aldeia, mas como é que tu vai levar essa pessoa na aldeia se assim, não tem estrutura nenhuma, né? Pra Para nós isso é tão natural, é tão normal, mas as pessoas que não conhecem, eles querem vir agora para vir tem que ter o um mínimo de estrutura. É, eu estive é, é, uma vez ou outra, quando eu vou pro os eu estive recentemente, O senhor está comentando isso aí, né? a gente nesse papo aqui, eu estive recentemente é, é, indo para Manso Lima, é, aquela região ali do Japim e tal, e é aquela Parte ali do Japim, Rodrigues Alves, Cruzeiro é. do Sul, enfim, as vilas. E eu conversava com uma pessoa e a pessoa disse: Olha, a, a gente recebe turistas aqui e quem agencia os turistas aqui é uma empresa lá de São Paulo. É verdade. É verdade. <laughs> Você já pensou um negócio desse? Mas é verdade. Há uma agência de São Paulo. O, o, é gringo, né? Gente da Holanda, gente dos Estados Unidos, do gente mundo do mundo todo, do mundo todo e... que tem interesse na Serra do Divisor, que tem interesse na, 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 na no Festival Iaua, lá do Bira. É, do Festival Iaua, do Bira, do, dos Iaua-Nauás, do Bira Vasconcelos, do Bira Brasil, enfim. Os Poianauas, dos Achanicas as, as aldeias que são é, conhecidas, sobretudo na região amazônica. Ah, e o, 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 ele disse que é, é, gente do sul do país... Agências de turismo do sul do país, eles entram em contato em São Paulo e São Paulo é... É faz um roteiro para eles. Quer dizer, eu... por que não isso em Cruzeiro do Sul? O Luciano, o Luciano Tavares, eu estava agora dia 5, eu estava lá em Talmatougo. E o Pianco nos recebeu lá na cara dele. E conhece o Bake, né? O... o irmão do Pianco? Bake. É Benke é Pianco. Benke Pianco, uhum. né? É famosíssimo esse cara. Sim. Tinha três rabinhos. Tinha lá um, um cara lá com a barba dele, Estava quase no joelho. E tinha o, o filho do presidente da Suprema Corte Americana tava lá hum. visitando Tamatou. É exatamente isso que todo mundo. Se nós dotarmos essas cidades, né, com a, o mínimo de estrutura para o turismo porque potencial tem Por que o cara de São Paulo tem que fazer Por que, que não, o, o, ah. não tem que ser uma pessoa De Rio Branco, por que, que não tem que ser Uma pessoa de Cruzeiro do Sul Agora, tem que ter um mini estrutura. Eu uma vez estava lá no Jordão Aí eu estava no hotel, uma turista chegou e disse Aí eu estava no café, a mulher disse Os oh, lá, senador, patacão, patacão Você é senador eu disse, Sou. Ela disse, senador Ô senador, por que você não cuida da Amazônia Como que é que eu faço ele disse, olha, o rio está. O rio está tá assoreado. Que era, era no verão da porra, o rio sim, seco, seco, sim. né? Galinha ali no Jordão, atravessa a pé, sim. né? Eu digo, não, minha senhora, o nome disso não é, não, é, não é assoreamento, não. O nome disso é verão. Quando a senhora vir no inverno aqui, isso aqui vai estar tá tudo alagado. Ah, mas estão devastando, estão devastando as margens do rio. Eu digo, não, o nome daquilo é roçado. Esse pessoal que mora aí, ele tem que comer. Tem que comer. Então, nós conhecemos nossa realidade. Agora é preciso que tenha um governo que pense isso, né? Eu acho que é possível sim. Cidades como Jordão, Santa Rosa do Puru, 70% da população é indígena. Eu conheço pessoas, eu conheço um grupo de pessoas que vem do Rio de Janeiro a ajudar o nosso indígena. É possível fazer. Agora precisa ter uma política uma política direcionada para esse turismo indígena que o mundo todo quer ver. E o Acre, eu diria que nós estamos sentados aí em cima de, um, de uma riqueza e não sabemos explorar. O senhor está falando de uma coisa extremamente interessante, que é a falta de conhecimento de quem mora lá fora com a Amazônia. É, a gente, infelizmente, muita muito, por exemplo, eu vou citar um exemplo não, prático quando aqui. Quando o governador foi para a Copa agora, que ele levou aquele monte de gente, eu digo, agora resolve. <laughs> eu não sei se for mentira é da imprensa. Diz que o homem levou mais de 30 pessoas, eu digo, agora resolve. <laughs> Mas aí o homem teve que voltar rápido. Depois do. Tu, tu tá aí? Do, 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 do Rocha. Tá Mas ó, eu vou citar um exemplo prático aqui pro senhor. Porque é, é, a cidade do povo. Na cidade do povo, cidade do as Robinho. casas, elas têm aquecedor. Aquecedor de água. É. Eu acho que já até venderam aqueles. Não sei como é, que tá hoje. Mas que tem aquecedor. É. Olha, olha só um alguém, um engenheiro lá do sul do país. É, com o, o minha casa minha, vida, casa minha vida minha casa minha vida mandou construir pro Acre para realizar para a realidade da Amazônia casa com aquecedor senador aqui não é para esquentar, não. Não é esquentar água o, né? a gente precisa muito de esquentar água aqui <laughs> mas são realidades assim é incrível como quem está nos ar-condicionados de Brasília é, no Rio de Janeiro, é, em São Paulo, no sul, sudeste do país, é quem decide muita coisa da vida da gente. Como, por exemplo, uma rodovia como essa, BR-364. Tu sabe quantos anos eu tenho, de Acre? Não, A sua idade, né? Quase a sua idade. 60. <laughs> 60 anos. Eu fico muito triste, Luciano. Ó, o que mais hoje me toca, o que mais me toca hoje, Luciano, todo dia na minha casa eu recebo os, os pequenos, os, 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 esses pequenos empresários, os construtores, o pessoal Sim. que prestava serviço para o Estado. Você é, ouviu o depoimento desses caras com é, é, essa nova política do governo de trazer esse pessoal do Amazonas para ganhar dinheiro aqui no Acre? Quebrou todo mundo. que Quem conhece a nossa realidade é esse povo, rapaz. Uhum. Não adianta, Luciano. É, eu concordo contigo. Se tu, tu se é um cara lá do Rio Grande do Sul, é outra realidade. Outra realidade velho. completamente se tu, diferente. Se você é um cara lá de Manaus, o cara vem só ganhar dinheiro. É o ele, nosso tamanho continental. Ele, ele, né? ele leva o dinheiro e vai investir lá. E o dinheiro deixa de circular aqui isso é que gera emprego. Então, você está coberto de razão. É, eu, eu, eu hoje ouço todos os dias lá na minha casa, sabe onde eu moro, sabe? Sim. Você pode passar lá de manhã, tá lotado. Está lotado de gente lá e muitos empresários hoje é, prestando apoio, prestando solidariedade à nossa candidatura. E quando você vai se aprofundar, saber por quê, é exatamente. É a indignação e a revolta desse pessoal que passa pelo momento difícil. Ontem à noite estava eu, o Heber Machado e o Pururuca. E tinha um empresário que vou, se você me permite eu vou reservar Fique o nome. Eu vou reservar o nome dele. O cara fez um depoimento que de partiu o coração. Sabe? Falando de, de Ramais que hoje, né, tá praticamente parado e e estava elogiando o Bocalom, elogiando o Bocalom, porque hoje só quem está aqui nessa, nessa região... Rio né? Branco. Não, é a região de, de, da Transacrena. Né? lá é, não pode, né? Não, de, de, da Transacrena. É o Bocalom lá, e eu, eu tô te falando que o empresário me disse. Sabe quem tá falando aqui? Diga. Francisco Pancho. Conhece? Ponte, Esse é o comunista mais gente boa que eu conheço. Tem nada de comunista. Gosta de cerveja gelada, gosta de churrasco. Gosta Mas de... comunista não gosta de cerveja. Eu Opa. sou do tempo que comunista. <laughs> Abri a mão de tudo isso. O Pante não é gente boa, não. Você conhece a mãe do Ponte? Não. Você conhece a mãe desse cara? Já, já me falaram. Essa mulher, a mãe do Ponte é extraordinária. Uma vez eu tava lá em Cruzeiro do Sul, rasguei as calças, eu levei lá, ela, ela emendou minhas calças, 0,800. Gente boa essa mulher. Costureiro, uma das melhores costureiras que tem em Cruzeiro do Sul. Não só a mãe dele, como as irmãs dele tudinho. Ó, oh, Pante. Ah, o Pante tá dizendo aqui, ó. Boa tarde, Luciano e Petecão. Olha, esse programa é o melhor é o melhor podcast do Acre. É, teu puxa saco. Ah. <laughs> eu costumo dizer que o Papo Formal não é exatamente um podcast, porque não. É, um, não, é uma eu, mistura de um monte de coisa. Mas eu comecei o programa aqui dizendo para você que eu tinha... Eu disse pra pessoa que vinha pra cá, e é de um hum. concorrente Eu Não sei se é concorrente, não nem ah, como é enfim. que entra, é não. E ele dizia, ó, oh, cara, hoje um dos programas mais assistidos é, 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 é o tal do podcast, que esse nome é tão difícil, né? É. Papo tu formal, ch meu. Chama de quê? Papo formal, né? É porque não é bem um podcast, né? É uma coisa qualquer que eu não sei o que é. É um programa tá bom certo é uma coisa qualquer e... que eu não sei exatamente o que é o podcast é muito chique né Hã? Eu... porque o podcast tem o antônio tá ali o podcast tem história do som só do som né é. e o meu não tem só áudio o meu é... o meu é visual então é... não é exatamente um podcast né então você... não é isso vídeo Videocast, popularmente... Videocast, ó sei lá, você... é, popularmente é. mas é mas assim Digamos que seja mais um papo informal, um programa ao vivo, ah, é né? uma mistura de um monte de coisa. Luciano, eu te conheço há muitos anos, você é um cara que começou assim, ralando com muita dificuldade. O Lécheval? Eu fui. Lécheval fui... <laughs> Lé era um sapato que ele tinha todo rasgado. O nome, daquela... o nome daquele bicho era Lécheval, era. Né? Eu achei que era um Nike, era não. não. Um Nike? não. Comprar um Nike foi demorou meu irmão. <laughs> então eu sou eu sou suspeito de falar de você que sou seu fã, uma vez em quando tu me bate lá, tu e o me bate lá no canal. <laughs> eu não dou um pio, eu não sou daqueles que fico, né? Eu acho que é, hoje vocês, né, são uns batalhadores, né? Vocês aí quando eu falo vocês, é o pessoal, a equipe de vocês todinha, né? Porque vocês conseguiram conquistar o espaço de vocês. Isso é muito legal e com muito, e com muito trabalho ó, oh, mas vamos lá pro, pro que o Ponte tá falando? O que, é que o Ponte quer? Ah, boa tarde, Luciano e Petecão. Olha, esse podcast é o melhor podcast do Acre. Cara, o turismo étnico e é, é sabido. É, o, ele tá falando umas coisas aqui. Ele é difícil. Eu acho que ele teve problema na, ao escrever pelo telefone. O, o, o turismo étnico no, no Acre é sabido, mas o governo do Acre abandonou tudo. Essa parte eu entendi. Pelo amor de Deus, Petacão, cuide dessa proposta no seu plano de governo. Gladys está mostrando um caderno de turismo que coisas que não tem aqui. Deu para entender? É, é porque fica só na falácia, no concreto, no real não tem nada. Você deu um exemplo agorainha. O cara lá de São Paulo é que faz a logística dos turistas que querem conhecer o seu é, eu não conheço a, a, é, o trabalho que é feito hoje pela Secretaria de Turismo, nessa linha que ele está falando, né, que, que nós estamos discutindo. Turismo étnico, turismo indígena. É, eu não conheço. Que é o nosso potencial. E se tiver, eu quero até pedir desculpa, e que me mostre, olha, nós temos esse trabalho aqui. Eu vejo, eu, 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 eu ando em todos os municípios, eu tive em Santa Rosa agora, é, converso com as vereadoras, lá tem uma vereadora, a Meire, não sei se você conhece, ela me fala um trabalho maravilhoso, já falamos sobre isso, né, desse... Esse horizonte monstruoso que tem lá em Santa Rosa por isso, que poderia ser explorado. Salvo engano, Luciano, eu já fui de mané urbano hum. até Santa Rosa. De barco, você já foi? 18 horas eu de madeira. Eu, eu conheço os 22. Aliás, não. conheço os 22 mais a Serra do Divisor que a gente não, foi, você não, lembra? Lembro. Mas aí, Serra, restauração. Não, de barco não, lá, não, ainda não. E, Tenho vontade. Porque é ir para Santa Rosa de, de avião é mole, é uma hora e meia. Eu quero ver você não ir para. Não é man... mole, não. <laughs> mas... Você ir para de barco. E lá em Santa Rosa. Né, tomara que o governo diga que ele que está fazendo, lá o Exército Brasileiro está fazendo, e, se Deus quiser, vai ser uma das, Pista? melhor, uma, uma das melhores pistas de concreto armado. Uh. É, é recurso das nossas emendas parlamentares, né, de toda a bancada federal, dos oito deputados federais, os três senadores. E porque o que esse pessoal desse município isolado eles querem, Luciano, e, e teria que ter, ó, graças a Deus, né, o governo agora recuperou a prefeitura de Taumaturgo. Tava né? precisando, hein? Mas estava fechado, não tava precisando, não, negão. Na, no, no, no auge da pandemia, eu vi uma baleeira sair lá de Taumaturgo, com mais de 100 pessoas, com pessoas contaminadas. E graças a Deus, Taumaturgo e Porto Valdo. Esses anos passaram mais de um ano com essas pistas fechada. Não pode, cara. Ó, por exemplo, eu cheguei lá em Taumaturgo agora. O, o governo do estado tirou uma máquina, tirou uma máquina lá de Santa Rosa do Purus. Tirou uma máquina. Era para ser exatamente o contrário, era para o governo dotar esse município com a infraestrutura maior, porque a logística para lá... O dinheiro que o governo gastou para tirar essa máquina lá de Santa Rosa do Purus foi mais caro do que o dinheiro da máquina. Então é isso que eu não entendo, cara. Eu não sei que política é essa. Márcio Almeida... Márcio fez aqui umas duas perguntas, Bom. eu não. É, é, foi passando, passando, eu acabei não lendo. Mas, senador, Márcio Almeida. Senador, você tem solução para tudo. Parece que eu é tenho... fácil. Ah. Não, não tenho. Senador, você tem solução para tudo. Parece que é fácil ser governador. Mas você disse que só sabia vender gasolina. Mas responda. No eventual segundo turno, entre Lula e Bolsonaro, em quem você vai, voltar, vai votar? O senhor vai responder. Eu sou Rodrigo Pacheco, meu partido tem candidato. O, Ca... o Pacheco vai o segundo turno não. ou vai ser candidato? Eu vou trabalhar para isso, né? E essa, esse negócio de vender gasolina, como é que é vender gasolina? Tu sabe como, é, como foi isso aí, né? Eu, eu tava dando não, uma eu entrevista, assisti a entrevista. Eu né? tava dando uma entrevista falando de Gabriel Rota no Eu tava falando, entrevista. eu tava falando de, de COVID. Eu naquela época o Boca deu aquela entrevista que falou que hum. as coisas que o Bolsonaro fala. Aí eu digo, não, eu, meu irmão tinha acabado de pegar a COVID. Eu digo, olha, a gente tem que ter muito cuidado com esse negócio do Covid. É, nós temos que ouvir é, os nossos médicos, nós temos que ouvir a ciência. Né? Eu, quem sou eu para falar de Covid? Eu não me sinto preparado para falar de Covid. O que eu sou bom mesmo, que eu sou craque, é vender gasolina e voto. O abençoado que esqueceu tudo, e botou o pé daqui, um disse que só sabe vender gasolina e voto. Eu passei minha vida toda, perdi meu pai com 14 anos, velho, ralando. Eu morava, eu morei dentro de um flutuante lá na cadeia velha. Você conhece minha história, uhum. eu sou filho do pelado. Então, como é que o cara que passou a vida do, dele toda dentro de um posto de gasolina? Comecei no flutuante, depois vim ali para o São Francisco, na, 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 na entrada da Como é que eu não sei vender gasolina? E pedir voto, eu tenho 32 mandatos. Eu, eu acho que eu sei pedir voto, eu, eu perdi uma eleição de vereador. De lá para cá, eu não perdi mais nenhum. O cabo que tirou 240 mil votos é, num estado pequeno como o nosso, então eu acho que eu sei pedir voto. Pelo menos isso. José Luiz Farias. Zé Luiz. Zé Luiz. É não. É, é atuante. O é ele? É, é o Zé. É, é o Zé não. Sabe que ele tá, o Zé? Tá em. Tá é no Amapá. Amapá. Não sei, sei se ele é vizinho do Davi e o perguntei. Ô, Zé, rapaz, tu é vizinho do, do Algolo. Ó, é... <laughs> <laughs> oh, Petacão, será que esse povo de Manaus conhece o Rio Moa? A comunidade Monte Alegre. O Rio é aqui. Né? É bem aí. Eu quero ver o cara ir lá na restauração, os pessoal de Manaus. Os caras só querem o filé, meu irmão. Essa moçada de Manaus aí, aí, eles só comem o filé. E tem, tem alguns. Rapaz, o cara me deu uma informação, Luciano. O cara deu uma informação que o transporte de aluno de Porto Acre é feito pela empresa de Manaus. Os caras que faziam lá. Tu checa essa informação, Luciano? Que hum. Se eu tiver errado, eu tenho coragem até de pedir desculpa. Os caras que transportavam lá, hoje a empresa que ganhou paga eles, é, contratou eles. Quer dizer que o cara subrogou, né? Entendeu? E, e, o Que podia ser direto com aquele povo lá, né, o povo do nosso estado. Aí o cara... A mão de obra podia ser local, né? O ca... Todo local, tudo. O. o... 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 Os absurdos das informações que chegam para mim. Um negócio desse, eu, eu sinceramente, na primeira ida que eu for a Porto, a Porto Acre, eu vou conversar com a pessoa lá. que O, o vereador que me disse isso aí, só tu ir lá. É só tu ir lá. Tu entendeu o que, é que eu disse? Sim. O cara ganhou o transporte de aluno. Aí, como ele não tem condição de fazer, aí, aí o cara que fazia, já fazia, que era o acreano, né, o cara lá de, de Porto Acre, ele contratou para trabalhar para ele. Aí não existe, velho. Ó, oh, tem... tem... O senhor me vê uma água aí, por favor, irmão. Pra quê, então, acabou minha água, aí, minha água aqui. Mas, Petecão, qual foi o momento hum. que você teve a certeza que deve, de que deveria romper com o governo Gladys, com o, gov o atual governador Gladys Cameli? Como eu te falei no começo do nosso programa, essa não foi uma decisão minha, pessoal, do Petecão. Eu não tenho vaidade de sair, de ser governador, deixar de uh -huh. ser governador. É, eu, se tem alguém que não pode reclamar da política sou eu É que alguém precisa fazer o enfrentamento E esse alguém foi escolhido foi eu Um grupo de pessoas chegou para mim e disse oh, Patacão, Não dá mais né? é, Eu não posso dizer para você eu, Não foi isso que nós discutimos né? O nosso projeto era outro, totalmente diferente Totalmente diferente né? Nós pensávamos que nós temos um governo popular Direcionado principalmente para os pequenos né? Para as pessoas mais simples Para as pessoas humildes mas não foi isso, cara. Nós não tratamos, nunca tratamos de trazer empresário de fora. Né? Era sempre prestigiar o comércio local, né? fazer com que unisse, é, independente de, de ideologia política, independente de siga partidário, unir todo mundo, trabalhar em prol é, do nosso estado. O, estado. o Acre é um Estado pobre, não pode ter divergência. Mas aí o cara fez tudo o contrário, está doido? E aí eu não posso né? é, ficar... Eu, porque eu tô bem, eu tenho seis anos de mandato. Eu podia muito bem, ter duas, três, quatro secretarias aí, mas eu não quero isso. Né? E ofereceram secretarias? Não, não, não ofere... eu nunca tive secretaria no governo do Cláudio. Não, eu tô eu não falando fiquei... para o senhor não... Não, não. não, eu espero que ele nem cometa essa besteira né, de vir me oferecer secretaria, porque eu não tenho preço. Eu não tenho preço. Essa decisão está tomada, eu jamais vou decepcionar o nosso grupo e vou enfrentar. Se tem uma coisa que me magou, Luciana, é quando o cara chega para mim e diz, que não tu é candidato, tu é candidato mesmo, né? Porque o pessoal do Gladys está dizendo que tu não é candidato, não. Na hora H ele vai te chamar. Isso me magoa, isso me fere. Eu não tenho preço. Né? Eu não tenho preço. Eu vou enfrentar, eu vou enfrentar. O governo tá aí, você pode ter certeza. E nós vamos ganhar a eleição. Se Deus quiser. Eu tô andando no povo, velho. Ó. Oh. Um abraço para todo mundo que tá nos assistindo. Clayton Santos. Cleito Santos. Petecão, manda um alô pra família Pingonça. Ave ah, Maria. Ah, o Cleito, rapaz. Um é, grande é, é, abraço. Pingonça. Os Pingonça é da Polônia Salles. Você conhece, né? Pingonça não. Não o conheço. Pingonça? Não. Você não conhecia o Pingonça ou você então, não, não morou? Não conhece o... nada, né? O Cícero. Tu conhece o Cícero? Cícero conheço. O Cícero lá na Polônia Salles? Sim, conheço. Tu conhece o Matador? Não. O Cleito. O... O Cleito Matador? Não, o Cleito é irmão do Matador. Ah, tá. O Cleito... Marco Coveiro. Ave Maria. Aí é um perigo, né? Marco Oveiro com a picareta na mão, é? Não, mas você, você, você <laughs> joga. você, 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 você Marco Oveiro não... é amigo, né? Não, rapaz. como é amigo, tu só posta a, a, as fotos dele, ele compra. Graças a Deus. Tu sabia que o Marco Oveiro tem duas faculdades? Eu sei que ele é professor de educação física. É, mas ele tem duas faculdades, né? E você, quando faz aquela. Hoje, graças a Deus, ele, ele exerce um cargo. É, um, um cargo de diretor é. né, na prefeitura, chefe de cemitérios da prefeitura de Rio Branco. Não precisa dizer que é chefe de cemitério, chefe, diretor, basta diretor. <laughs> Rondinei Dourado, boa tarde. Rondinei. Uh, Por que pela segunda vez, segundo fontes, o professor Coelho abandonou o Petecão pela segunda vez? Coelho, segundo ele, seu fiel cabeça pensante. Coelho abandonou? Então, o abandonou? Coelho está lá em Recife hoje é, fazendo um curso e vai voltar. É, não, o não, Guguilo não é. Está lá não, pertinho, o, tá em o, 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 Porto de Galinha? É, não. não sei se ele está lá no Porto de Galinha. Eu sei que falei com ele hoje, ele me disse que estava em Recife fazendo curso. Tivemos uma reunião no final de semana, ele justificou a sua ausência, mas é um cara querido pelo, pelo qual tem um carinho muito grande. Viu? a resposta, viu, que, ô, que, Rondinei? Quem é o Rondinei? Professor Rondinei Dourado. Quem é o Rondinei Dourado? Não sei, mas. mas mas esse Rodinei deve ser, é aquele cara do, que, que é ligado ao governo? É, ele trabalha no governo, ah, então Rodinei é. Dourado. Ah, isso aí é puxar o saco do governo. Não. Oh. <laughs> passa mesmo na discórdia. <laughs> ah, esse Rodinei eu sei. Esse bicho tava passando uma pindaíba da porra. Eu levei ele uma vez para Porto Alegre comigo, eu lembro. Isso é igual uns que viviam ali colados na gente. Eu lembro desse Rodinei. Pergunta a ele se não é esse cara que uma vez foi para Porto Alegre comigo. Pergunta. Pode pergunta. nem, rapaz, ele tá te perguntando aqui, ó. Tá se, vendo? Ele é um, se ele é um cara que foi pra Portugal comigo, uma vez. Nossa, o senhor andou com tanta gente. Já Você, que... Não, mas ele é um, é um careca. É, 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 não, sério, muito rir, hein, gordinho. Sou a favor da da, da questão. Porra, esqueci tudo agora aqui. Então, Pô, pergunta é, de novo, Difícil. Muda a pergunta. Privatização dos Correios. Só não. Não? Só não. Eu acho que o Correio cumpre um papel social na Amazônia muito legal. Esse é um debate que está aí, né? eu espero que eh, o governo repense essa possibilidade, eu não acho que é legal, não. Né? Como é que, me diga como é que uma empresa privada vai levar, vai levar um, uma correspondência para o Jordão. Eu, pelo menos, acho que na Amazônia o Correio deveria ficar, né? E esses, porque esse, essas empresas esse, querem pegar só o filé. O que, é que é o filé? É São Paulo, é Minas Gerais, é o Rio Grande do Sul. Aqui na Amazônia, quem é que vai vir fazer a logística daqui? É difícil. Isso é que me preocupa. Tem um projeto. Olha, eu vou lhe falar uma coisa. Tem um projeto que, que eu ouvi divulgar e seu aí. O que, que é? A isenção do imposto de renda para professores. Essa é uma luta, negão. Olha, eu vou lhe falar uma coisa. Esse projeto. Eu... Essa é uma luta, negão. Essa é uma... Como é que está isso? Em não peta Luciano, isso? Deixa eu falar? Interessante. Não, Luciano, se nós não criarmos qualquer tipo de incentivo. Isso eu discuti com a professora Rosana, ela tem me ajudado muito nesse sentido, presidente do CTA. Se nós não criarmos nenhum tipo de incentivo para segurar essa mão de obra especializada que é o professor na sala de aula, daqui um dia o professor não tem. Não, não, me diga por que, que um professor vai ficar na sala de aula. Se ele fizer um concurso, ele vai embora, velho. Ou eu estou falando, eu criei essa alternativa. Estou né? tentando criar, que não é fácil. Mas se tiver outras, nós temos que criar outras alternativas para que essa, esse, é, esse professor, essa mão de obra especializada, fique na sala de aula, porque é deles que nós precisamos. É eles é que vão formar o futuro desse país. É por isso que eu, a proposta é nesse sentido. Petacão, o senhor tem conversado com você, o senhor? Tem conversado com o, o ex-senador Jorge Viana? Não, faz tempo que eu não falo com o Jorge. Mas. Admitiria apoiá-lo, eventualmente? Inclusive, os jornais aí ontem disseram que, que eu estaria conversando. Faz tempo. Eu não tenho nenhum problema em falar com o Jorge, até porque eu tenho um respeito pelo Jorge, né? O cara que foi governador, foi, uhum. mas politicamente o Jorge está no outro campo. Eu sou do PSD, o Jorge é do PT, Partido dos Trabalhadores. Ele tem dito hoje eu vi na entrevista dele que ele nem decidiu o que, é que ele vai ser. Se ele for candidato a governador, ele vai me enfrentar. Uhum. Se ele for candidato, a governador, ele vai me enfrentar. Mas não... se for candidato a senador Olha, se ele for candidato de senador, nós no PSD, essa decisão não é minha. Eu pertenço a um grupo hum. né, dentro do PSD. Se, né, se, se ele nos procurar, eu, eu tenho dito eu tenho dito às pessoas assim: agora o nosso foco é na nossa chapa de deputado estadual né, e na nossa chapa de deputado federal. Isso aí nós vamos discutir lá em 2022. E nós temos que divulgar o nosso trabalho e correr. Né? Porque a nossa estrutura não é tão grande. né? O governo tem a máquina. Né? Mas nós vamos fazer o enfrentamento. O Jorge, ele, ele tem dito que é candidato a governador. Se ele for candidato a governador, ele vai me ter Se candidar. ele for candidato a senador, o senhor admitiria ou admite a possibilidade de tê-lo no seu palanque? Não, nesse momento agora, não. Eu nunca fui. Pro, eu não estou autorizado a falar pelo Jorge. Né? Eu, eu não sei nem se Jorge é candidato a senador né? nós estamos conversando não, até com porque o... não é esse momento agora é, nós estamos conversando com outras pessoas se eu disser para você que não estou conversando com outras pessoas eu estaria mentindo eu tenho conversado com outras pessoas eu não tenho conversado com tem nada. por exemplo você está avançando demais <laughs> você está avançando demais eu, eu, eu tenho um carinho muito especial pelo Genilson não posso Sim. mentir para ti eu gosto desse cara mas esse candidato é provável candidato a governador. E então candidato? vai ter que enfrentar. E porque tu não, e porque tu não investe? Não, é... E se ele for candidato a senador? Assim como é, pode acontecer com um senador Jorge, o ex-senador Jorge Viana. Eu estou te falando que estou conversando com o Genilson. Estou falando, não, não estou conversando com o Jorge. Estou falando com o Genilson. Entendeu? Entendi. Ainda bem que tu entendeu. <laughs> uhum. Senador... E não tenho nada contra a candidatura do Genilson, não, viu? Eu que deixe bem claro aqui. Se o Genilson. Se o, Genilson o senhor está tentando convencer ele a ser candidato a senador? Não, eu não convenço ninguém. Isso é uma decisão dele. Quem sou eu para convencer o o um capa-sabido daquele? Né? Eu, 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 se não fosse candidato a governador, eu vou votar no Petecão. Se eu não fosse, eu teria coragem de dar um voto no Genilson. Eu admiro o trabalho desse rapaz. Eu conheço o trabalho que esse cara faz, principalmente nos municípios isolados e com as pessoas mais humildes. Eu teria coragem de dar um voto nele. Tá certo. E o Bocalão, hein, Petecão? Boca tá trabalhando muito. O Bocalão tá trabalhando. Eu só sabia. Você... O Bocalão ganharia hoje, mas prefeito? Não vai ter eleição para prefeito? Eleição... Não, ele ganharia hoje, se as eleições fossem hoje. Quando nós começamos a campanha do Bocalão, ele tinha 4%. Bocalom era tido como morto. Bocalom tá fora, Bocalom tá fora. Hoje, hoje ele tem a máquina, ele teria muito mais chance, né? Porque antigamente nós não tínhamos nada. A prefeita socorro na máquina, o governador na outra máquina, se trepado na máquina e o Bocalom sozinho, nem o PP o Bocalom tinha. Ele tinha uma banda do PP, bistênia ali, mas o grupo do Zé, Maísa, Maí foi importante, um grupo muito restrito, entendeu? Mas ele não tinha a estrutura do, do PP e o Boca foi persistente foi guerreiro eu acredito tanto ao cara disse, olha o Boca Lom bateu no Gari Boca Lom bateu em Gari aonde o Luciano Tavares Boca Lom bateu em gari. eu vou eu, não vou eu não vou ter nenhum problema de vir aqui voltar no teu programa ou ir lá no jornal no dia que o Boca Lom tiver envolvido numa faca, num, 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 num desvio de recurso qualquer coisa errada e fazer uma crítica ao Boca Lom. eu não tenho sábado que vem o Bocalon vai inaugurar o Ramal das 5 mil. 5 mil. Você vai lá? Tu vai estar lá? Vou lá. Tu já bebeu o chá? Nunca bebeu o chá. Pois é. Mas a... admiro muito quem, não, quem aqui, frequenta, não, nunca. E, bebi. E, aqui, e ali, ali é um dos pontos turísticos. Que a Sim. senhora não ia, né, Luciano? Aliás, a comunidade belíssima, né? Lindo! Belíssima. Então, então eu, eu acredito muito que o Bocalon, com muita humildade, sem, sem fazer... É... É, sei lá, sem querer aparecer, pé no chão, ele vai fazer uma boa gestão. O Bocalão não é, acionou a polícia para é, agrediu os garis não, não, chamou não. Ele chamou a polícia. E olha, ele <laughs> tem tanta humildade, se ele não tivesse, não, não chamei a polícia, não. se não, eu chamei a polícia. Mas para desobstruir a rua, tu não faria o mesmo? Se o cara fechar minha rua ali, a rua Alberto Assad, número 48, sabe onde eu moro? Sim? Se os caras fechar lá, eu vou chamar quem? Eu vou chamar o pessoal do hospital? É lá do Pro Socorro, é? Pra, eu pra... estava lá. Eu fui nas cinco manifestações consecutivas. Eles me chamavam sempre às cinco e meia da manhã, às seis horas começavam as manifestações e fechavam a, o portão da Secretaria de Zeladoria na Avenida Sobral. Hoje é conhecido como Avenida Sobral. Eu estive lá. Inclusive fiz live, fiz matérias, matérias, matérias. Eu vi tudo. É, o, o prefeito é, acionou através do gabinete militar. O choque da polícia militar do Acre. Chamou a polícia. A polícia... Chamou a polícia. A polícia, é através do choque... Chamou. Com escudo, com bala de borracha, com... E tu queria que os, caras viesse, tu queria que os caras viessem com baladeira? Foram para cima dos trabalhadores que estavam reivindicando... Dois, três meses de salas atrasadas. Eu, ouvindo, eu vi isso eu e presenciei isso. Eu se tu ouviu o Bocalom mandar bater nas pessoas. Não, eu não tô dizendo que ele mandou. Eu tô dizendo que ele disse, ele admitiu que foi ele quem chamou. Ele, ele chamou. disse na televisão é, isso. É verdade, eu não tô concordando com você sempre. sempre. Então, beleza. E eu vou lá na zeladoria, eu fui lá tomar café, vai lá ver o carinho que as pessoas têm pelo Bocalom. Ele chega quatro horas da manhã lá. Vai lá, vai lá na... vamos lá, eu, tu e o Bocalom para tu ver. Meu menino lá, é o Jovem. O Jovem Lira. Faz um trabalho. Aliás, isso é uma parte. É uma parte. Estou falando de um acontecimento. Hum. Mas eu considero que o trabalho da zeladoria hoje é um trabalho interessante. Não é isso que eu estou te falando. interessante. Mas que. Quem nunca teve problema, Luciano? Qual é a gestão que não teve problema? É, enfim. Pelo amor de enfim. Deus. Mas o Petecão? Diga, querido. O Petecão? <laughs> Você vai me falar na. A frase não vai tomar nenhuma cachaça, cara. Eu não vou é tomar, Tu quer que eu fique bebê? Ah, Pelo amor tá... de Deus, tô tá vou pra... tá morrer de Deus, vai. Pastor Vizeria me vê bebendo aí, tu vai ver. Tem um monte de gente falando aqui, ó. Hum. Eita! Ah, agora vai. Fredson fala Obrigado, Fredson. Um abraço pro Fredson. Um abraço pro, pro, pro... A, Márcio Almeida. Júnior Júnior, Júnior Jaunes, Jefferson, não dá para perguntar. O Gessé Cruz, o Gledson Pereira. Não, é pra... não, dá perguntar, não dá pra perguntar tudo, né? Tu que aparece aqui. Doido. A gente tem que. Enfim. Mas, Petecão, a gente vai agora, sabe para quê? Diga. Ó, o, o Carlos Gomes aqui uh, tá comentando aqui. Eu vou, eu vou aproveitar para come... para fazer o comentário do Carlos Gomes. Um abraço pro Queco. Boa tarde, Queco Monte. Natalista, Natalino dos Santos, Luciano, você é o cara. Obrigado, Natalino. Natalino, falei isso porque é meu amigo. Quem é o Natalino? Natalino é o, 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 o... chefe de cozinha. Ele tá onde? Pergunta que ele tá Natalino, lá. tu tá, tá. Ele ia vir pro Acre. Ele, ele ia vir para o Acre, mas ele está morando em Florianópolis. Floripa. Legal. É, tá bem, Florianópolis. É Estava em Vitória, ganhou é. concurso nacional. Isso é legal. Isso é legal. E agora foi para. Esse cara aí é um batalhador. Ele é batalhador. Esse cara Você aí... sabe que ele tem uma história de vida bonita, né? Eu, eu ajudei ele, perguntei ele isso. Pois não é. é, ó. Parabéns pelo trabalho, Luciano. Santa Catarina, ó. Ai que maravilha. O Alaf Cruz, Alaf Cruz está ligado aqui. Quem é o Alaf, hein? Esse Alf é jornalista é amigo, é, é, é assessor do. amigo do Eduardo. Ah. Nosso amigo. Ah. A gente boa, esse Luc cara. Lucas Gomes, vamos lá, Lucas. Aliás, Lucas não, desculpa. Carlos Gomes. Diga lá, o é que o cara diz? De... Luciano, as únicas obras do Acre nesse governo são os pinturas de caixa d'água e do Muro do Serbe. A política do circo é, me parece, o carro-chefe do atual governo. Aqui as únicas indústrias que empregam são as do crime. 79 mil famílias do Acre vivem do Bolsa Família e Auxílio Emergencial. O que esperar do Petecão para a gente ter o governo para as pessoas do Acre, não para as empresas do Amazonas? Tem mais é uma, uma pergunta. O Carlos aí cometeu uma injustiça. Tem uma obra do governo que eu conheço. Aquele portal, quando você passa lá no distrito, ali quando eu vou para o Weicagão, é, na BR, não tem, na, naquela rotatória, não, não fizeram o distrito, aí fizeram um portal ali em cima. Hum. Ali é uma obra do governo. Aquela, então ninguém pode deixar de, de ver. Qual? Eu, a entrada do Distrito Industrial, ah, sim, sim, não sim, tem sim, um sim. portal, Sim. Foi para mim foi a maior obra que o governo fez até hoje. Eu não sei se tem outra. Eu sempre eu digo, Luciano, as pessoas falam: olha, Petecão, tu critica. É não. Se tiver, são três anos de governo. Né? Não são três anos de governo. É não tem mais um ano só do governo. Até junho, eu acho, no, salvo engano, o governo não vai poder mais inaugurar a obra. Como é que ele vai inaugurar a obra, fazer a obra nesses seis meses agora? Então não tem, rapaz. É isso que as pessoas que defendem o governo deviam vir me desmitir. Não, Petecão, tá aqui, ó. Essa obra aqui é uma obra que vai ficar marcada na gestão do governo que está aí. É isso que eu, só isso que eu falo. Não tenho nada contra o Glass, pessoalmente, nada, nada, nada. Né? Fui deputado federal. O senhor fala com ele quando vê ele assim? Ah, cumprimenta? Ele não viaja nesses aviões que a gente viaja. Né? Ele, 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 ele tem esse negócio, esse jatinho. Eu, faz tempo que eu não vejo o Gladys. Mas quando eu vejo, eu não tenho nenhum problema em falar com o Gladys. Um dia desse ele disse que ia lá no meu gabinete discutir as emendas. Não apareceu né, com a bancada. Mandou o Ricardo. Gente boa, Ricardo. Não sei se Ricardo conhece. França. Gente boa. Ronaldo Duarte. Conhece o Ronaldo lá de Cena Madureira? marido. Quer que eu conte a história do Ronaldo? <laughs> Ronaldo tem um livro dele. Pra... Eita, Ronaldo. Que é filho do Beré. E não. da dona Socorro. Você sabe quem é o Ronaldo Arte? Ronaldo hum. Duarte é pai. Né, Anthony? O Ronaldo Duarte é pai do dono. Ah! Do dono de quê? Dono daqui, dono de tudo aqui. É, não. É nada. Então, o o Ronaldo... Douglas. É, o Douglas, é? Não tem problema nem em falar isso. Não. não, mas o Ronaldo é um batalhador, um cara. Batalhador. Esse... Meu colega é da Rádio Difusora Criana. E o Ronaldo Duarte é filho do Beré. E da Dona Socorro. E o Beré foi candidato. É a, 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 a uma, a uma grande liderança nossa lá do PSD de Cena Madureira. Tirou bem 30 votos dessa vez. Conhece o Beré, né? O Beret Teixeira. Beré Teixeira o nome da fera. Beré Teixeira. Kim? <laughs> ah, ele, ele colocou Selva Parque no. No, no, não, no sobrenome é, dele. Ele, <laughs> ele é a representante oficial do Selva Parque aqui não, no Acre. Não, graças né? a Luciano, Deus. você está convidado a conhecer o Cantinho do que aqui na cidade nova. Eu vou aí, viu, oh, oh, oh. Ok, muito obrigado. Mas o Petecão, vamos fazer o seguinte. Diga, meu querido. É, nós vamos para as curtinhas do papo informal. Você já ouviu falar nas curtinhas? Oh, isso aí é, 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 é isso aí tu tinha que chamar, assim de bombinho do papo informal. <laughs> um dia desse eu estava assistindo um, um papo informal desse, tu fez uma pergunta aqui pro, foi, pro entrevistado que eu digo, meu Deus do céu. Esse Luciano é muito as ruim. As curtinhas do papo informal. Oh. Então, já já tá estamos encerrando, né? Todo já? Tu não disse que era uma hora, meu irmão. Ah, rapaz, tem quanto tempo aí já? Tá com uma hora e. É. Certinho. Hã? Uma ideia. Meu Deus, eu nem senti, olha. É sinal é. de é que tá bom, né? É, não, o, o, o Luciano, eu acho legal, sabe, o teu programa, porque você tem a oportunidade, tu, tu abre o programa pra gente falar tudo. Né? Falar, eu, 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 quando tava vindo pra cá, o oh, Caso, será que tu vai poder falar tudo? Eu digo, vou falar tudo. Meu Deus. Porque o Luciano me Por que conhece. O, o Luciano me conhece. Né? Porque, uma coisa, Luciano, é, eu nasci e me criei no Acre. Tu sabe quanto... Tu, tu, tu pode falar que tu me conhece. Tu sabe quantos anos eu tenho esse meu telefone? Esse que. Tu... tu sabe o número? Eu Você... duvido se eu tenho coragem de falar esse nome, o seu número aqui no ar. Não, né? 99840365. o pessoal! Olha aí, pessoal. 99840365. Eu nunca. Pode mudei. ligar, o petacão. Um dos maiores patrimônios que eu tenho, Luciano, eu queria saber como é que um político, um cidadão, se presta a trocar o telefone. Eu conheço político que já trocou de telefone 10, não, 10 foi a última vez que eu contei, tinha mais de 10 trocados. Porque o maior patrimônio que eu tenho é o meu telefone, pô. Eu construí isso com muita dificuldade, hoje todo mundo me liga. Eu não resolvo todos os problemas. Agora atender as pessoas, atender uma, uma ligação, eu ligo. Quando for para me tiver na política, Luciano, que eu não puder mais receber as pessoas na minha casa, que eu não puder atender telefone, aí eu tá na hora de eu sair da política. Vem, vem aqui, Eduardo, por favor. Você coloca aí o por quê? Vem é. é, aqui, senta aqui, senta aqui. Ele, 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 Não, vai, ele, é, aqui. ele vai ser testemunha das bombinhas, pe... como é o nome do negócio? Das bombinhas do papo? Olha aí, ali, ali. tá aparecendo aí? Tá, né? Apareceu? Ah, como é que tá lá, Eduardo? Você começou hoje, né? Voltou hoje, como é que tá a vida? Hoje tá bom, foi... Deus adeus, tudo bem, caminhando bem. É, muito feliz nessa nova construção, uhum. uma construção em que a gente tem voltado mesmo para aquilo que a gente acredita, de ajudar as pessoas, do desenvolvimento do nosso Estado, querendo bem para o nosso Estado, nosso crescimento, e para aquelas que mais precisam para as pessoas que estão agora, de fato, necessitando do, do apoio do Poder Público. Muito obrigado, viu, Eduardo? Que É isso, meu irmão. É um prazer estar aqui, viu? Mas fica aí que a gente vai fazer, é, um... vamos brindar aqui no final aqui, tá? Vou Eduardo. colocar aqui uma aguinha pra você, ó. Eu sou fã, eu sou suspeito de falar do Eduardo, que fazia tempo que eu namorava aí esse é. cara, eu queria muito fazer política junto com ele, e graças a Deus nós estamos juntos nessa. E, e ele, ele é um cara, ele é um cara espontâneo, né? Ele não faz questão de dizer que é popular, ele prova que é popular, porque não precisa, pá. Oh, isso é berço, meu irmão. Esse negócio do popular, isso é berço. Luciano, eu te falei no começo dessa entrevista que eu perdi meu pai com 14 anos. Eu sou de uma família de cinco irmãos. Eu sempre ralei, ralei muito. Eu falei, oh, o petecão é popular? Não, é porque eu sempre fui assim. Eu vejo alguns políticos, um dia desse eu vi o o nosso o querido governador comendo uma mozada de farofa, eu morrendo de medo daquele homem se engasgar com aquela farofa, eu queria ver ele comer uma farofa de, de, de rabo de traíra, para ele ver. Ele ver. Se ele, se, e se ele se engasgar, meu irmão, e ele tiver que, se ele tiver que pegar o jatinho e ir, pra, ir pra fora do, do estado, ele vai, agora se ele tiver que cair no pronto-socorro, cair lá na mão da beata, então, da baiana, ele vai ver ele vai ver o tratamento que esse pronto-socorro tá dando para nossa população, tu vai ver. Mas, Mas o... Diga, diga lá, meu querido... Vamos, oh, O Rai tá rindo aqui, O Rai? Ele riu do negócio do rabo de traíra, né? Ah, <laughs> ele ah. se, o cara se, se engasgar com o rabo Sabe de Sabe quem tá mandando um abraço pro senhor aqui? Diga. Eduardo Veloso. Esse cara é de boa, sou fã desse cara. Esse, é. cara, esse cara faz um trabalho social muito legal, gosto dele. Ah, eu... cur... Curtinhas do Papo Informal, bora lá? Ixi, Maria. Bora lá. Gladson Cameli. Ixi, Maria. Quer é que eu seja sincero ou tem que ajeitar? É, curtinha. Uma frase é uma palavra. Me tirou. Não me tirou não. Falta com a verdade. Bolsonaro. Podia ter feito mais pro país, eu acho, né? Podia Lula. ter feito mais. Lula? Eu não voto no Lula, não. Eu vou mentir. Jorge Viana. Fez muito pelo Estado, eu acho, como prefeito e como governador. Fez muito. bocaló É minha esperança, o velho Boca. Eu, eu acredito muito nele. Um homem do bem. O homem do bem. Dona Raimunda e seu pelado. Aí, ah, meus ídolos, né? Não sei conhecer o mamãe. Tu conheceu a mamãe. Vamos encerrar? Vamos fechar? Tô pronto. Vamos fechar aqui com. É Salu que dá o nome, né? Bota aqui Tem uma lapada. Tu, tu foi falar na dona Não. Raimunda, agora me emocionei, o filho de rapariga. Ah, <laughs> vamos aí, ó. Aqui, ó. Aparecendo de Acrelândia, do lado de dois, dois amigos. É. Eu, já tá, eu vou misturar é. com água aqui. Eita, tacão. E o Pastor Bezerra tá assínto, sabe? Tá? Eu não despeito que nem bebeu hoje aqui, não. Mas... Diz o Pastor Bezerra que não oh, pode se embriagar. Bora lá. Saúde. Valeu, um abraço. Lá vem a lua, Oi, saindo, gente. Lá vem a lua saindo redonda como o Se você gosta de mim, por que, que tu vendeu minha bicicleta? Hoje não tem um balança, não, né? Balança foi sacana. Ó, oh, muito obrigado a todo mundo que nos assistiu até agora, tá? A gente volta na próxima quinta-feira. Um abraço. Fui! Valeu! Valeu.